É, rapaziada, pra quem me acompanha no Instagram, tá ligado o que aconteceu nesses últimos dias comigo e com a Hornet, mano. Como vocês podem ver, não existe mais a frente, traseira, mano, acabou com tudo. Infelizmente, agora a gente vai ter que arrumar ela, né, mano? Porque por tudo que ela passou, vocês estão ligados lá, mas é só pra quem não acompanha lá no Instagram, mano. Porque quem acompanhou, tá ligado que é mentira, não? Aconteceu nada. Muita gente sabe que a gente tá apenas pintando as peças da Hornet. Isso mesmo, meus lindos. Rapaziada, pra quem não tá ligado, mano, o Hornetão tá passando por mudanças, tá ligado? Ó, se liga no naipe que ficou essas peças, meu irmão. Eu vou ver se eu tenho umas fotos antigas aqui pra mandar pra vocês. Eu acho que eu tirei alguma fotinha ou outra, só pra vocês se ligar. Tipo, não deu tanta diferença em algumas peças. Mano, mas você é louco. Essa frentinha aqui na moral. Olha isso aqui. Ô, passarinho, fica quieto aí, meu. Mano, olha isso. Eu vou até colocar aqui no sol pra vocês verem a diferença. Ele tá meio escuro, ó. Tá pegando, nem eu tô enxergando mais. Aí, focou. Ó, como que ela ficou. Voltou à cor original do plástico, mano. Pra quem não tá ligado, mano, a minha Hornet, ela é 11-12. Então, no caso, 2012, né? Então, de 2012 a 2022, dá 10 anos. Acertou, miserável. Ó, raciocínio rápido. Então, mano, em 10 anos, pensa, 10 anos a moto andando, tomando sol, chuva, isso, às vezes fica muito tempo no sol, o plástico resseca e tal. Acabou que vai perdendo um pouco da cor, mano. Isso é normal acontecer com qualquer moto. Por exemplo, aqui tava muito desbotada, que chegava a ficar esbranquiçado, mano. Então, o que acontecia? Tinha que ficar passando aquele produtinho assim, é revitalizador de plástico. Muita gente falou pra mim não pintar, pra manter a cor original, só passando o bagulhozinho, mas, mano, pode ficar uma Hornet, você não pode pintar o bagulho, tá maluco? Mostra mesmo, aqui tava tudo desbotado também, pintei. Ó, o cara fez a cor do plástico praticamente original, mano. Ficou muito bom. Olha isso aqui. Lembrando, ó, todas as pecinhas original, esqueça tudo. E aqui, o que acontece, tá vendo? É que na câmera vai dar pra ver bem pouco, mas tá vendo? Essas aqui são as marcas das pedras. Ele conseguia remover tudo isso aqui. Só que eu pedi pra não, pra ele só fazer o fumaceamento aqui, pra deixar a corzinha original e manter. Porque senão ia ter que colocar muito produto, ia ficar grosso ali, era perigoso estragar com o tempo. Então, meus lindos, estamos aqui hoje, a gente vai montar o Hornetão. Nossa, tá difícil aqui hoje, hein? Aí, focou. A gente vai montar o Hornetão, mano, e sem mancada. Como que essa moto tá linda no modo desacato. Olha isso aqui, pai. Você é louco, alguém merecia dar um rolezão desse jeito aqui na rua. Fala se não deveria. Credo. Mas eu não vou andar, né? A gente já perdeu essa moto uma vez, eu não quero perder de novo. E dessa vez, se perde desse jeito, mano, é multa pra caramba. Tipo, dá muita multa. Somando baixo aqui, sem sinalização, sem nenhuma luz, o que mais? Tipo, não vai ter placa, eles dão multa porque vai estar sem placa. Então, eles vão dar multa do que mais? Mano, vai dar multa de escapamento. Aí vai dar multa de retrovisor, que tá sem retrovisor também. É, só vendo, não é muita multa, não. É, mas somando tudo isso aí, dá pra perder a carteira. E falar pra você, pra arrancar da trampa, hein? Ia ter que instalar tudo de novo. Nossa Senhora. Então, eu acabei optando em não querer fazer isso. Essa loucura de sair na rua desse jeito, mano. Porque aqui não é São Paulo, não. Que você sai na rua, sem capacete, sem nada. E pau torando, e cesada, e bebida misturada com as outras bebidas. E o povo não tá nem aí. Fiquei com vontade? Fiquei, mas não vou. Eu não sou bobo. E aqui está Pop Man. Logo, logo vai estar saindo uns vídeos aqui. Eu vou hoje, na verdade. Não sei qual vídeo vai ter saído primeiro, se é o do grau ou não, mas eu vou lá tentar dar uns primeiros grauzinhos com a Pop pra ver como que a gente vai se sair, mano. Porque, mano, olha aqui, tá originalzinho ainda, papai. Olha. E tá sujo, hein, mano. Ultimamente só tá enchovido aqui em Londrina, Cambé, região. Mas é isso, bora, vamos montar, mano. Sem mancada, desmontei, tem parafuso pra caramba. Não sei nem se eu vou dar conta de montar tudo de volta. Ó, aqui tá a rabeta. Eu tô pensando em deixar sem isso aqui por enquanto. Eu acho que uns rolezinhos ou outro eu vou dar, sem placa, sem nada. Mas isso aqui eu vou montar. Tem as outras peças aqui, a bateria da bicha, ó. Champs. O que mais que eu deixei aqui? Ah, o farol da Champs. Claro que eu já vou vir no talento também, removendo toda essa terrinha que tem nas lateral, mano. Olha aqui, pra quem nunca viu um farol da Hornet desmontado. Olha que bug feio. Parece um alienígena. Olha. Bug é mais esquisito, doido. Vamos ver o que mais. Tá, rabetinha, papapá. Aquilo ali. Para a mão.
Cadê, mano? Falta mais. Ah, aqui, ó. Tô relando na caixa, fosse um bicho que me mordido. E aqui, felas. Aqui a borrachinha que vai no paralaminha. A testinha dela, que vai bem aqui. As duas asinhas lateral. A lanterna de quebra. E todos os parafusos que eu desmontei. E tomara que eu consiga montar tudo no seu devido lugar, onde cada qual era no seu cada qual, tá ligado? Porque falar pra vocês, é trampinho, hein? É pouquinho, mas vocês vão entender. Bora montar aqui. Bora, vem comigo, vamos montar. Esse pau vou ter que desmontar a bizinha da minha mãe também, que deu um biozinho na direção, mano. Deixa eu colocar ela aqui no cavalete. Oh, uma dica aqui também, ó, pra quem não sabe pôr moto em cavalete. É muito simples, é muito fácil. Mano, tem gente que sofre pra caramba pra colocar qualquer moto no cavalete. Uma mãe é muito simples. Você põe no cavalete e alinha as duas perninhas dele junto. Aí você vem e só pisa no cavalete, ele já levanta, meu truto. Tem gente que fica sofrendo à toa. Ah, tá. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Isso aqui, a hora que a gente solta, ele tem que bater um de cada lado, tá vendo? Como que ela tá segurando bastante. E isso prende muita direção. Ela tem até um calinho aqui, ó. Ó, quer ver? Ó. Ah, não tem como vocês sentirem. Vocês não tá relando? Eu vou relar aqui pra vocês sentirem. Vocês tá sentindo agora? Ó. Que demais! Espero que vocês tenham sentido. Esse pau vai ter que desmontar tudo. Mano, tem que abrir esse peito. Tem que tirar aqui, tirar toda a frente. Entrar ali na parte do guidão e dar uma soltada na caixa de direção, mano. Você apertou sozinho com o tempo, né? Querendo ou não, já faz 3 anos de uso, essa bis da minha mãe. Eu que ranquei pra ela, ranquei no meu nome na época. A gente tirou zero. Hoje em dia ela tem 13, 14 mil quilômetros, mano, em 3 anos. Credo, você não faz ideia como que salvou minha mãe essa bisinha. Mas é isso. Chega de enrolação, vamos montar aquele naipe. Eu já falei isso, né? Vamos lá. Rapaziada do céu, mano, terminei. Já são mais de 6 horas da... Não, na verdade não é 6 horas, não. É 5 e pouquinho. 5 e meia. Quase 6 horas, mano. Levei... Acho que foram umas 3 horas, 4 horas pra montar tudo de novo. Mas no talento, mano. Montei o bagulho pelo do Camilo. Vou até abrir o banco aqui pra vocês verem. Mas antes eu quero mostrar ela montadinha. E pra quem se recorda dela de antigamente, mano. Não, mas se liga no desacato que a gente tá primeiramente. Sem retrovisor, sem placa. Esquece. Nossa, tá numa adrenalina. Olha aqui, eu tô tremendo já de andar desse jeito. Credo. Mano, olha isso aqui. Olha como que ficou Nossa senhora, ficou muito lindo, mano. Olha a frente, a diferença. Tá ligado que eu não vou ter que passar produtinho? O bagulho tá cor do plástico original. Olha embaixo. Se tá ou não tá, o talento. Agora você vai ver os parafusos. Agora vocês vão ver os parafusos, não. A interna do bagulho, o banco, tudo. É isso aqui, mano. Montei no talento, limpei tudo, deu um talento. Quem me acompanha no Instagram tá ligado. A gente montou o bagulho. Pra ficar zero, mano, sem marcada. É um Hornetão mais zero daqui da região, mano, não tem. Você é louco, o bagulho tá no carinho, tá no capricho. O bagulho é uma mão no pano e a outra no carinho, tá ligado? Daquele knife. E é isso, tropa, terminamos de montar. Eu quero que vocês... eu quero que vocês deixem ideia, mas no próximo vídeo eu quero fazer o polimento desse escapamento, tá vendo? Como que ele tá feio. Então, vocês já estão ligados que logo, logo vai estar saindo. A gente vai dar um talentão no escapamento da Hornet, mano. Fechou? Então, conta com a presença de vocês. Já vai deixando like, se inscrevendo no canal. Me deem dicas de como deixar esse escape no pelo, mano. Porque eu sei, mas não sei exatamente. Não sei se é o jeito certo, né? Então, eu preciso da ajuda de vocês. Fechou? Eu vou indo nessa. Espero que vocês tenham gostado muito. Muito obrigado pelo acesso. Até o próximo vídeo. Um beijo, um abraço e fui! Quero te